Alô, amiguinhos e amiguinhas do terceiro ano, tudo bem com vocês? Hoje a teacher tá aqui para a nossa aula semanal de inglês. Como vocês estão? Eu espero que vocês estejam bem, cuidando da sua família, passando tempo aí gostoso com o papai, com a mamãe. Eu espero que vocês estejam bem. A teacher tá morrendo de saudades. Como eu disse na semana passada, se cuidem. Viu? Cuide da mamãe, cuide do papai, cuide de toda a sua família, que vai ser muito melhor, né? Todos estando protegidos, amados, né? Hoje nós vamos fazer a página 19, uma das páginas, a página 19, tá? Corre lá, pega o livro. Será que vocês já estão com o livro aí? Será? Eu vou esperar um pouquinho. Vamos lá. 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Acho que já deu para vocês pegarem o livro, né? Bom, na página 19, olha aqui, ó, a página. Essa página aqui. Nós vamos falar de algumas coisas que nós gostamos de brincar e algumas coisas que nós gostamos de estudar. No livro, um pouquinho antes, nós falamos de algumas matérias. Quais matérias nós falamos? As matérias que nós estudamos na escola. Vocês podem lembrar quais foram as matérias que nós estudamos? Os subjects: math, matemática; science, ciências; geography, geografia; português, português; english, inglês; art, nós estudamos arts. Muitas matérias nós estudamos também os materiais escolares, não estudamos? Muito legal, não é? Nós vimos muitas coisas aqui nessa primeira unidade do primeiro bimestre. E agora nós vamos falar algumas coisas que nós gostamos de estudar e do que nós gostamos de brincar. A vida é feita de brincadeiras, é feita de estudos. Então, tem dias que nós estudamos, tem dia que nós brincamos. Então, nós temos que balancear a nossa vida, não é verdade? Bom, então, nós temos dois quadrinhos aqui. No primeiro quadrinho, você vai desenhar o que você gosta de brincar. O que você gosta de brincar? Você gosta de brincar de futebol? Os meninos geralmente gostam. É soccer. Você vai escrever aqui embaixo nesse espaço: soccer. I like to play soccer. Gosta de jogar voleibol? I like to play volleyball. Eu gosto de brincar de esconde-esconde. Como que fala esconde-esconde em inglês, teacher? Hide and seek. Você pode buscar no Google. Pede ajuda da mamãe para você buscar no Google. Coloca lá no Google a sua brincadeira favorita. Temos o tag, que é o pega-pega. Tem algumas brincadeiras que, se você colocar no Google, você vai achar. Mas o mais importante de tudo é você desenhar aqui qual é a sua brincadeira favorita. Depois, no segundo quadro, tem aqui: What do you like to study? O que você gosta de estudar? Lembra das matérias que eu falei? Math, science, geography, português, history, English. Arts. O que você mais gosta de estudar? Qual é a sua aula favorita? Sorry, eu ia falar em inglês. Favorite. Qual que é a sua matéria favorita? Muito bem, vocês vão desenhar aqui, tá? Então, daqui a pouco vocês desenhem, porque eu vou explicar qual vai ser a segunda atividade, que está na página 21. Vamos falar um pouco de como são as escolas no Brasil e como são as escolas nos Estados Unidos. Observem as imagens. In the United States, olha só. As crianças nos Estados Unidos, elas entram na escola por volta de 8 horas da manhã. Nossa, que privilégio, hein, teacher? Eles entram tarde, né? Mas olha o horário que eles saem. Geralmente, eles saem entre 2 e 3 da tarde. Isso, 2 e 3 da tarde, desde as 8 da manhã. E vocês reclamam que vocês saem mais cedo, né? Olha só, eles ficam na escola das 8 da manhã até as 2, 3 da tarde. Eles têm muitas matérias, então tem muitas aulas.
Mas eles têm o almoço, eles ficam na escola e eles fazem muitas atividades. Já no Brasil, observe a imagem de baixo. In Brazil, as crianças entram às 7 horas da manhã e geralmente saem ao meio-dia. Vocês saem 11h50, mais ou menos, 11h40, né? Não, não, vocês não. Vocês não são fundo de dois ainda. Vocês saem acho que 11h30, no máximo 11h40. Então, lá embaixo nós temos um questionário dizendo true or false. True or false. O que quer dizer isso? Verdadeiro ou falso? Vamos fazer juntos? Mas eu quero que vocês respondem aí para mim, hein? Vamos lá. Children study all day long in Brazil. As crianças estudam o dia todo no Brasil. Você vai pôr true, que é verdadeiro, ou você vai pôr false, que é falso? Eu vou deixar vocês responderem. In the United States, they have lunch at school. Lá nos Estados Unidos, eles têm almoço na escola. É true or false? Eu falei essa informação aqui agora há pouco. Children study part-time in the United States. O que é part-time, teacher? Aqui está dizendo que as crianças dos Estados Unidos estudam só meio período. É verdade? Não, meio período seria se eles estudassem só de manhã, né? Falei, não podia falar. In Brazil, they have lunch at home. No Brasil, as crianças almoçam em casa, não almoçam na escola. É true or false? Então, vocês vão responder aí. Bom, então, só para dar uma recordada no que vocês vão fazer a página 19. Tá tudo explicadinho no vídeo, certo? E a página 21, praticamente, nós já fizemos juntos, não é? Bom, meus amores, por essa semana é só. Eu amo vocês, estou morrendo de saudade. Eu espero que tudo isso passe muito rápido para que logo, logo nós possamos estar juntos, tá bom? Super beijo para vocês. See you. Bye, bye.